Ok. Ai, ai. Beleza, galera. Estamos aqui no servidor da Bank City. Estamos aqui na Bank City. Tá ligado? Na Bank City. Vamos lá começar aqui. Já vai começar com o nosso episódio na. Eu já tô com algumas coisinhas aqui porque eu tinha gravado, só que deu erro no vídeo. Nossa, vou ter que dormir, velho. Ficar de dia. Deu erro no vídeo, aí meio que ficou desse jeito, tá ligado? Vamos lá. Eita, vai chegar um monte de mensagem aqui. Deixa eu deixar no não perturbe. Não? Aí, prontinho. Tamo aqui já. Vamos a mimir. Beleza. Acordamos. Vamos lá embaixo. Velho, eu tinha pegado uma cama, foi. Eu tinha pegado uma cama pra colocar lá na minha casinha. E, gente, eu sou o policial da cidade. Eu sou um dos policiais, né? Na verdade, eu não queria ser o comandante aqui da polícia. Mas, infelizmente, eu sou, velho. Eu não queria ser, mas eu sou. Mano, e o prefeito dessa cidade? Parece que esse prefeito não é por nada, não. Mas ele não aparece, gente. Ele não aparece aqui na cidade, tá ligado? O prefeito é vagabundo. É vagabundo, velho. Ele não aparece, não. Bora lá, meu povo. Ó, o banco. O banco tá vazio, mano. O prefeito tem que arrumar esse banco. Ó como tá. Tu é doido. Eu tô aqui com algumas esmeraldas que são dinheiro do servidor, né? Ó, essa casinha aqui é do. É do. Carinha. Eu esqueci, é do Duca. Essa casinha é do Duca. Ficou bem, bem legalzinha. Deixa eu ver se. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui no baú. Parece que não tem nada, né? O povo desse servidor aqui é muito. Muito preguiçoso, não faz quase nada, uai. Opa, e aí, Elton? Deu um início aqui. Deixa eu ver aqui a delegacia. Não entre. É, DP. Aqui é a delegacia. Aqui é o cofre. Onde tá os itens do bandido lá do. Do cais que ficou preso aqui. Olha, já quebraram aqui já, velho. Oh, meu Deus. Quebraram a delegacia, velho. Vou ter que arrumar isso daqui, hein? Pelo amor de Deus. Deixa eu ver. Não tem ninguém no servidor, mas. Mas eu vou fazer minhas coisas, né? Beleza. Vamos lá, galera. Essa cidade tá ficando bonitona, gente. Ó, pega. Pega, dá umas casinhas ali. Ah, eu vou lá na minha casa. Cadê minha casa? A minha casa tá aqui, velho. Ah, mentira. Não, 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 não. Sacanagem. Quem foi que fez isso, velho? Não. Quem foi que fez isso, mano? Eu fiz minha casa pra alguém, pro povo pegar meus itens, tudo que tava aqui, tá ligado? Não, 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 não. Sacanagem isso, velho. Sacanagem, ó. Vou ter que falar no Discord isso, velho. Pelo amor de Deus, mano. Os caras te quebrou minha casa toda, velho. Mano, quem que tá fazendo isso, velho? Sério? Não, não, não. Muita sacanagem isso. Já passaram do limite já. Se eu descobrir quem fez isso, eu vou expulsar, velho. Na moral. Já passaram do limite. Ô, já não basta eu ter coisado os caras bagunçando aí. Aí eu. Pô, o cara já faz uma coisa dessa? Pelo amor de Deus, cara. Olha o que os caras fez, mano. Os caras destruíram minha casa, velho. Minha casa tava aqui, velho. Na moral, vou ter que falar lá no Discord, velho. Na moral. Olha o que os caras veio. Mano. Muita sacanagem, velho. Se eu descobrir quem fez isso. Nossa, velho. Tá ferrado em minha mão. Deixa eu sair aqui. Vou lá no Discord, velho. Na moral, mano. Quem foi o babaquinha que fez isso aqui, velho? Pelo amor de Deus, cara. Mano, que bagulho. Nossa, velho. Isso estressa pra caramba, velho. Pelo amor de Deus, velho. Deixa eu falar aqui com o povo. Nosso Discord tá todo bugado.
Não, na moral, vou marcar a Everone aqui. Eu quero conversar com esse povo sério, velho. Sacanagem isso. Nossa, mano. Ô, bagulho chato, velho. Pelo amor de Deus, os caras parecem que é criança, velho. Ô, eu vou ter que tirar, velho. Eu vou ter que tirar alguém aqui, velho. Se eu descobrir, eu vou tirar esse cara da série, não. Cara babaca, mano. Pessoa faz os bagulho tudo direitinho. O cara vai lá e destrói, velho. Pelo amor de Deus. Opa, e aí, Daniel? E aí, Rafael, beleza? Mano, pelo amor de Deus, mano. Sério, eu fiz a minha casa, os caras foi lá e destruiu, velho. Não, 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 na moral, velho. Já vou avisar aqui, ó. Mano, pelo amor. Cara, quem foi o inútil que fez uma coisa dessa, na moral? Nossa, mano. Isso estressa, porque eu fiz a minha casa. Eu, tipo, eu sei, a casa tava um pouquinho feia, tá ligado? Mas, pô, o cara chega lá, entra no mundo e destrói minha casa? Aí não, fi. Pera aí, eu faço a série de boa, os caras vai fazer isso. Não, pelo amor de Deus. Isso aí já é sacanagem já, já passaram do limite. Mano, infelizmente eu não posso. Esse server aqui é o server da série. Eu não posso colocar ninguém. Nossa, velho. Bagulho chato do caramba, velho. Pelo amor de Deus. Na moral, mano. Ai, que raiva, velho. Na moral. Os caras destrói minha casa na cara de pau, velho. Essa é sacanagem. Tudo bem? E aí, Guilherme? De boa, mano? Quer dizer, não tô de boa, tô mais ou menos, né? Vou entrar no servidor lá e vi que minha casa tá destruída. Que destruíram minha casa, tiraram minha casa do lugar. Nossa, eu vou pegar esse cara que fez isso. Ah, eu vou. Mano, quem que fez isso, velho? Ninguém é homem pra aparecer aqui e dizer quem foi que fez, né? Na hora de fazer, todo mundo faz. Na hora de aparecer, ninguém aparece. Nossa, esse bagulho é chato, velho. Calma aí, deixa eu. Ai, caramba, viu, velho? Ai, pelo amor de Deus. Sacanagem o que fizeram agora, viu? Servidor é privado, mano. O servidor é da série. Eu não posso passar o servidor, não. Eu vou ter que fazer minha casa tudo de novo. Véi, eu vou fazer minha casa de novo. Eu vou fazer. Mas se essa casa. Se eu ver essa casa destruída mais uma vez, sério, eu vou. Eu simplesmente eu vou fazer uma loucura aqui, véi. Eu vou fazer uma loucura se eu ver essa casa, véi. Se eu ver essa casa destruída, eu vou fazer uma barbaridade que ninguém. Nossa, mano, sacanagem. Não, sério. Minha casa tava. Não, fiz a minha. Roubaram até minha cama, velho. Não, eu já sei. Eu vou procurar em casa por casa. Se eu ver uma cama, eu já sei quem foi que destruiu minha casa. Porque minha casa foi a única que tinha uma cama. Minha casa foi a única que tinha aquela cama. E se eu achar essa cama em alguma casa, ah, eles vão ver, velho. Não é por nada não, mas. Sacanagem isso, viu, velho? Cadê? Deixa eu ver se aqui na lojinha. Não, aqui não tem. Tá, deixa eu ver o chat aqui. Salve, salve, Card. Começou a live sem mim. Ah, mano. Eu comecei a live agora aqui, mano.
E o IP eu não posso passar, gente. Eu já expliquei várias vezes que eu não posso passar. Quando é série, eu não posso passar o IP do servidor, porque a série é privada aí. E só quem pode entrar no servidor é os participantes da série. Entendeu? Então eu não posso passar mais. Deixa eu ver aqui. Se tiver alguma cama aqui, já sabe, né? Não tem não. Véi, eu vou descobrir quem foi que fez isso, véi. Eu vou descobrir quem foi que fez isso com minha casa. Né? Não, na moral, véi. Se eu ver uma cama aqui, deixa eu ver se essa casa tem. Se eu ver uma cama, eu vou fazer a mesma coisa que fizeram na minha casa, mas vai ser pior. Não, na moral, véi. Deixa eu ver de quem é essa casa. Essa casa aqui é do Iago. Beleza. Tá. Ó, deixa eu ver quem tá no servidor. É o Emanuel tá no servidor. Lazer. Bora ver. Nossa, caraca, velho. Tá, os caras parece que tão. Nossa, o cara construiu uma casa de. Um esconderijo debaixo da cidade, velho. Pelo amor de Deus. Os caras tu é doido. Eu vou atrás, velho. O prefeito vê isso, o prefeito vai querer tirar essa casa daqui. Mano, por quê, velho? Por que fizeram isso? Eu tô atrás. Nossa, velho. Tá, deixa eu ver o chat aqui. Mas tem como entrar? Mano, eu deixei um formulário lá na. Nossa, deu uma lagada aqui. Eu deixei o formulário lá na comunidade do canal. Se você for lá, você vai ver. É só você pegar lá e fazer. Velho, eu vou descobrir quem foi que destruiu minha casa. Olha o local da minha casa aqui, ó. Tá até o. Ficou até a marca da casa. Tirar as madeiras. Isso daqui não foi de muito tempo. Isso daqui foi de agora, praticamente. Olha isso, velho. Pelo amor de Deus, minha casa tava bem aqui, velho. Não, na moral, vou descobrir quem foi que fez isso. O Discord tá junto com o formulário, mano, na comunidade aí. Na moral, velho. O pior é que os caras tá fazendo casa longe da cidade. Não é pra fazer casa longe da cidade. Vou fazer aqui na cidade. Deixa eu ver se eu acho. E se eu achar. Ah, eles vão se ver na minha mão, velho. Eu acho que foi aquele. Não é por nada não, mas acho que foi aquele tal de Léo. Ou foi o Léo ou foi o Kais. Se foi o Kais, eu dei uma chance para ele ficar na série. Mas ele fazer uma coisa dessa comigo já é mancada, tá ligado? Porque eu dei uma chance pro cara ficar na série e o cara vai destruir minha casa. Aí não, fi. Deixa eu ver se eu acho, ó. Tem uma. Calma aí. Eu jurava que isso daqui é. Deixa eu ver. Daqui é do. Acho que é do Breno, né? Tá. Meu Deus, velho. Cadê, velho? Os caras tá fazendo um. Eu vou achar essa casa, nem que seja meu último coisa. Deixa eu ver, velho. Eu vou achar essa casa e vou descobrir quem foi que fez isso. Porque, na moral, tu é doido, velho. Nossa, velho. Meu Discord tá. Vai lá no meu último vídeo lá que eu postei. E aí lá vai ter. O meu Discord na descrição, meu servidor no caso. É só você entrar lá. Tá, deixa eu ver, mano. Nossa, velho, tem que ter paciência, né, velho? Tem que ter paciência. Se eu descobrir quem foi que quebrou minha casa, eu vou prender, vou colocar na DP. Vou colocar. Ai, caramba. Eu vou colocar na DP se eu descobrir quem fez isso, porque isso aí é. Como que eu posso dizer? Isso daí é. Nossa, até esqueci o que é aí. Como é que se diz isso? Como é que se diz mesmo, gente, quando alguém tira a sua casa do lugar ou destrói sua casa? Invasão de propriedade? Não, invasão de propriedade é quando alguém invade, né? Mas ele invadiu, né, também? Porque ele roubou meus itens. Nossa, na moral, velho. Nossa, velho. Eu vou descobrir quem foi que fez isso. Eu vou descobrir e eu não vou deixar barato. Se eu achar esse cara vai se ver na minha mão. Deixa eu ver aqui. Mano, você precisa ser youtuber ou streamer, tá ligado? E você tem que ter os requisitos. Os requisitos de ser youtuber é. No mínimo você ter uns 300 inscritos por aí. 300 pra 500 e 1K, tá ligado? Nossa, velho. Nossa, nem eu sei onde é que tem madeira de pinheiro, acho. Acho que é pra lá. Calma aí.
Nossa, cara, deixa eu ver, velho. Quem foi o safado que fez isso? Eu vou descobrir. Ó, tem uma tocha ali, mas eu vou descobrir quem foi que pegou minha casa. Ah, se eu vou. Aqui tem um baú aqui, hein? Deixa eu abrir. Casa do Léo. Ah, então a casa desse babaca é aqui, né? Deixa eu ver. Choveu, é lindo. Eu passei por aqui. Ô, por que isso, gente? Estão de gracinha com minha cara, né? Então quer dizer que vocês estão bagunçando no servidor, né? Ó, já disse, mano. Se bagunçar no servidor, vai de ban, velho. Eu já disse, ó. Tem uma casa aqui, ó. Se essa casa tiver minha cama aqui. Se essa casa tiver com minha cama. Mano, eu sou o único do servidor que tem uma cama. Porque ninguém tem coragem de ir lá no hospital pegar. Tá, deixa eu ver. Essa casa não tem cama, parece, hein? Essa casa aqui é. JL, áudio do JL, tá aqui. Tá. Só, ô JL, toma cuidado, pelo amor de Deus. Tem alguém no servidor fazendo gracinha, velho. E vai querer roubar seus itens, toma cuidado. Oh, meu Deus, cadê? Mano, os cara tá. Calma, deixa eu seguir essa trilha de terra aqui. Pode pegar, mano. Pode pegar, mano. Pode. Eu vou descobrir quem foi que fez. Tem uma placa ali na frente, ó. Os caras fizeram até uma. Nossa, de quem é essa casa aqui, velho? Nossa, JL, você. Nossa, o cara tem duas casas, mano. Mano, que. Olha, essa casa ficou bonita, velho. Baixa, JL, por favor, não roube nada. Ó, quem roubar aqui, mano, pode deixar que eu tô no comando. Tá, deixa eu ver. Nossa, velho, o JL já tá bem. O cara praticamente é o cara mais coisa organizado do servidor. Olha a casa do maluco. O cara já tem praticamente quase tudo, né? Se não me engano, ele disse que foi o primeiro a achar diamante, velho. Deixa eu ver. Ah, nossa, queria entrar nessa série. Parece bem legal. Mas eu tenho um. Mano, você pode ser streamer, fazer live, sabe? Mas tem que ter uma quantidade boa de inscritos, de pessoas. Ó, velho. Pelo amor de Deus, velho. Cadê essa casa? Mano, tem gente fazendo. Eu vou avisar pro pessoal não fazer casa longe, longe da cidade. Porque é tem que fazer na cidade, né? Como o prefeito diz. Deixa eu ver. Esse prefeito é vagabundo. Não aparece não, velho. Oi, sou novo aqui. Oi, PHCraft. Beleza, mano? Seja bem-vindo aí, mano. Ô, Duca, mano. Entra no servidor aí, pelo amor de Deus, velho. Preciso conversar contigo. Entra no servidor aí, pelo amor. Não acredito nisso. Como posso participar? Tem requisitos lá na. Tem um formulário lá na comunidade do. Na aba comunidade aí do canal, mano. Vai lá na aba comunidade. E lá embaixo vai ter um link de um formulário. É só você entrar e preencher aquele formulário lá. E lá no formulário vai ter o servidor do Discord da série. É só você estar entrando lá. É bem simples. Eu vou dar uma verificadinha no seu canal lá depois pra ver se você tá usando os requisitos. Tá, pelo amor. Mano, eu já tô ficando. Nossa, eu saí do servidor sem querer, velho. Já tô ficando sem paciência já, tá ligado? Calma aí. Beleza, o Duca entrou aqui no servidor. Mano. Ah, velho, eu vou fazer logo as coisas. Eu vou fazer logo as coisas. Que é melhor, né? Opa, e aí? É Floyd? Ó, os caras já tá destruindo aqui, ó. O hospital, velho. Mano. Eu vou descobrir, velho. E eu vou fazer uma coisa. Eu vou torturar esse cara aqui. Não, se eu descobrir quem que fez isso, eu vou torturar esse cara dentro da prisão, velho. Esse cara vai ser torturado que ele nunca mais vai fazer isso na vida dele. Ele nunca mais vai fazer isso, velho. O cara tá agindo que nem uma esponja da Tralha City. Pelo amor de Deus, mano. Agora eu sei o ódio que os policiais lá de Tralha City passa, né? Com um cara desse tipo. O cara faz muita bagunça, velho. Destruíram minha casa, mano.
Pra vocês terem noção, destruíram minha casa. Eu fiz minha casa mó bonitinha. Eu ia deixar pra fazer outra porque ela tava, tipo, um pouquinho feia. Os carinhas destruíram minha casa, velho. Oh, muita sacanagem, velho. Ué, oxe, o cara tá vindo atrás de mim aqui, velho. Ou é porque tá me batendo, fiote, tá doido? E aí, deixa eu ver. O cara tá fazendo um campo de futebol aqui, velho. Deixa eu ver. Criado o campo de futebol André MCP. O André que fez esse campo. Por que os caras fez um campo de futebol? Mas tá bom, né? Mano, destruiu minha casa, velho. Eu vou ter que fazer uma casa. Mano. Vou fazer uma casa nova. Mano, se eu descobrir quem que fez... Não, vou perguntar. André, mano. Não, é o Duca. Mano, eu vou descobrir. Mano, os suspeitos que eu tô suspeitando, as pessoas que eu tô suspeitando, é aquele Léo e aquele tal de Kais, tá ligado? Kais 9 MCPI. Eu tô suspeitando desse cara, velho. Não é possível isso. Tu é doido? Minha casa tava aqui, velho. Não, eu tô suspeitando dele, do Léo, porque o Léo já é um grande suspeito, né? Ele, só de ele entrar no servidor e falar que ia roubar tudo e falar o quê, a gente foi e baniu ele da série porque ele tava já passou dos limites, tá ligado? Bagunçando. E ele era um moleque. Então, tipo, ele não tava na série, tá ligado? Na verdade, passaram o IP do servidor pra ele, eu não sei quem foi. E se eu descobrir quem foi que fez isso, vai se ver comigo. Passaram o IP do servidor pra ele. E aí ele entrou no servidor e começou a fazer gracinha, tá ligado? Ele entrou no servidor e começou a fazer gracinha. Tá, eu vou fazer minha casa de volta aqui. Eu vou pegar os materiais. O Craftsman é antigo no servidor? Sim, mano, o Craftsman é antigo. Nossa, já desmataram aqui a floresta, velho. Eu vou pegar pedra. Pego algumas pedras aqui. Calma aí, será que tem? Não, não tem. Achei que tinha barra mona, hein? Bora lá. Depois eu vou testar o plugin de backpack lá que o Luca mandou pra mim. Eu vou testar pra ver se tá funcionando. Deixa eu só baixar essa renderização. Tá bom, deixa eu ver o chat aqui. Espera, será que ele criou outra conta pra entrar? Não sei, mano. Tipo, eu bani ele pelo IP, esse tal de Léo aí, tá ligado? Não sei se ele tá com outro celular, mas, pô. É por isso que eu falei. Eu vou deixar o servidor na whitelist só com os participantes. Só com o nome dos participantes. Aí o Vitinho, não, deixa sem mesmo, ninguém vai entrar, não. Pô, aí já tá bagunçado. Aí entrar aí. Aí deixo assim, ó. Entra um carinha aí, sei lá quem é. E faz bagunça. Aí não, velho. Infelizmente eu vou ter que ativar o whitelist, porque desse jeito não dá, não dá. Eu me estresso muito fácil, tá ligado? Então é melhor pra evitar isso. Eu vou coisar. Eu vou deixar na whitelist que vai ser bem melhor. Tá, deixa eu pegar bastante pedra aqui que eu vou fazer algumas coisinhas. Ai, ai, viu? Bora. Deixa eu ver aqui. Nós vamos fazer nossa casa. Vai ser de pedra, tá ligado? Vai ser de pedra a nossa casa. Eu acho que tem uma crafting table aqui, ó. Tem uma crafting table aqui. Eu vou fazer uma espada. Nossa, se eu achar esse carinha que fez isso, eu vou dar uma espadada no couro dele. Que ele vai ver. Ele vai sentir o poder da espada do Danzinho na espinha. Na moral. Vou quebrar aqui. Vou pegar bastante pedra, velho. Que aí pra mim já dá pra fazer algumas coisas. Lembrando que isso é proibido, tá? Destruir, tipo, não é RP, mano. Você pode fazer qualquer coisa, mas você destruir a casa de um policial, aí você já tá cometendo um grande erro, cara. Você já tá cometendo um grande erro, tá ligado? Você destruir a casa de um policial. Porque você praticamente já tá pedindo pra... pra ser morto mesmo, pra ficar preso pra sempre, velho. Na moral.
Eu achei ferro, velho. Nossa, achei ferro, milagre. Achei ferro. Nossa, nem queria achar ferro, mas acabei achando. Coisa boa. Quebrar aqui. Quebrar, lembre-se disso, viu? Se quebrar uma, destruir uma casa de um policial, você tá cometendo o maior erro da sua vida. Não faça isso. Porque se eu descobrir quem foi, e eu ainda vou descobrir, tá ferrado em minha mão, fi. Eu vou tentar já entrar no server. Tô com. Mano, entrar no server, tipo, não é bem assim, tá ligado? Você faz o formulário e já entra no server. Eu tenho que verificar ainda pra ver se tá tudo certo. Pra você entrar, pra ver. Pra eu confirmar, tá ligado? Você só vai poder entrar no server quando eu confirmar que você tá na série. Eu ainda vou verificar se tá tudo certinho aí. Não é qualquer um que entra, porque se eu colocar qualquer um, sempre acontece merda. O povo sempre destrói as coisas, sempre faz baboseira. E isso acaba me deixando muito irritado e perco a paciência, tá ligado? Nossa, velho, me tamparam aqui, ficou tudo escuro. Quem foi que fez isso, velho? Não, quem foi que me tampou, velho? Nossa, não dá pra ver nada, velho. Quem foi que me tampou nesse negócio aqui? Deixa eu aumentar o brilho do jogo. O brilho do jogo tá no talo, velho. Como é que saiu daqui? Ah, é aqui, ó. Nossa, tem ferro aqui, velho. As ideias. Tá, deixa eu abaixar o brilho. Calma aí, gente. Já volto. Vou colocar o. Eita, meu Deus, eu cliquei alguma coisa aqui. Lembrando, se eu. Vou falar mais uma vez. Se eu descobrir quem foi que disse. Tá ferrado em minha mão, mano. Você mexeu com o policial errado. Fi, você mexeu com o policial errado. Deixa eu me logar aqui. Nossa, pra botar a senha aqui. Nossa, velho. Bora, teclado, aparece. Nossa, teclado é um sacrifício pra aparecer aqui, velho. Bora, teclado. Pelo amor de Deus, velho. Não me tira paciência, não, filho. Hoje eu tô sem paciência, velho. Que raiva, velho. É um jogo lagando, velho. Tu é doido. O jogo tá travando demais. Vou entrar lá agora. Deixa eu ver o teclado. Bora. Ai, ai. E aí, Daniel? Calma aí, gente. Eu vou colocar aqui a senha. Barra login. Pronto, meu povo. Tô de volta. Tô de volta no servidor. E vamos terminar. Então vamos terminar de fazer nossa casa. Véi. Ai, mano. Nossa. Eu tô até agora com ódio da pessoa que destruiu a minha casa, véi. Eu vou achar essa pessoa. Eu vou pegar esse crafting table. Oh, pegar pra mim aqui, tá? Pegar pra mim aqui. Ninguém usa. Tá no meio do nada. Não é de ninguém, então, né? Tá. Eu vou fazer minha casinha de novo. E aí, Daniel, beleza? Opa, lembra de mim? Não lembro não, mano, infelizmente. Eu vou fazer minha casa. Só preciso de madeira.
Deixa eu ver quem que tá no servidor. Ah, tá, o show. Ah, tá, deixa eu ver aqui. Ativo o chat no IA. Como assim? Vou ativar o chat, já tá ativo já. Ah. Agora vamos em busca da madeira. O cara já tá fazendo a casa dele ali já, ó, coisa boa. Vamos pegar madeira. Nossa, tá lagando, velho, olha isso. Vou baixar a renderização aqui. Ah, tá doido. Fala, mano, manda um salve pra mim. É, salve, como é seu nome? Salve Marcelo Gamer. Bora, eu vou pegar madeira. Eu não quero essa madeira dessa cor aqui não, velho. Tá cheio de madeira dessa cor, mas eu não quero não. Quero uma madeira escura. Só tem madeira dessa cor aqui, rapaz. Não quero madeira branca não. Nossa, calma, opa, calma que tem uma casinha ali. Calma, tem uma casinha ali. Pô, mano, tipo assim, como é o servidor da série, tá ligado? Eu não posso passar, velho. Eu não posso passar, sério, não, velho. Senão eu passava pra você. Eu sei que você é meu amigo, mas. Cadê a casa que tava aqui, velho? Ué, eu tô vendo coisa, velho. Tinha uma casa aqui, tinha uma casa. Eu vi uma casa de pedra. Eu vi uma casa de pedra. Eu não tô ficando doido. Eu vi uma casa de pedra, velho. Cadê a casa? Ai, ai. Cadê a casa, velho? Meu Deus, será que não tá pra cá? Deixa eu dar uma olhada. Tá, deixa eu ver, deixa eu ver, deixa eu ver. Tá, deixa eu ver. Ah, eu acho que eu tô ficando doido, eu acho que eu tô ficando doido. Não tem casa aqui não, velho. Deixa eu ver o chat aqui. Valeu, mano. Vou me inscrever no seu canal. Tamo junto, mano. Salve, Kevin. Seria um bom vídeo. Seria para um vídeo, mas tá de boa. Mano, tipo assim, eu até poderia passar pra você, tá ligado? Mas se eu passar aqui, muita gente vai ficar pedindo, ah, deixa eu entrar, deixa eu entrar. E como eu já expliquei toda hora pro povo, fico explicando toda hora que é um servidor de uma série e, tipo, eu não posso deixar ninguém entrar, só os participantes que fizeram o formulário. Aí o povo parece que não entende, sabe? Eu já expliquei várias vezes. Ô, Domi, manda. Ah, é o quê? Que é isso, cara? Tá, deixa eu ver. Eu não posso, gente. Por favor, não peçam o IP do servidor, gente. Eu não posso passar o IP do servidor porque é o servidor da série. Eu já expliquei isso várias vezes. Tá, bora lá, bora lá. Não, não posso. Eu sei que você é o Vitor Black. Eu vou pegar aqui uma madeira. Eu vou pegar essa cor mesmo. Não achei a madeira escura, vai ser essa. Vocês podem até me achar. Ah, você desumilde. Desumilde não, mano. Qual é você, mano? Tipo, eu já expliquei várias vezes que quando eu for fazer alguma série ou jogar em algum servidor privado, não me peçam IP, porque eu não vou poder passar. Porque é o servidor de uma série. E eu já me dei mal várias vezes passando servidor. É, passando IP pra meus inscritos. Que tem inscrito que é muito safado, né, velho? E acaba entrando pra destruir tudo. Eu não posso passar, velho. Eu já expliquei. Não é desumilde, não é desumilde. É porque eu não posso, velho. O povo vai ficar pedindo. Aí acabar passando, vai dar ruim. É isso. Tentar ignorar esse tipo de coisa, né? Tá, nossa, tá dando uma lagada, velho. O que porque tá lagando pra mim, velho? Tá bom, beleza, bora lá. Beleza, depois eu dou uma olhada lá, mano.
Pra ver se você tá seguindo os requisitos. Deixa eu dar uma olhada aqui. Bora. Vou voltar pra minha casa. Agora eu quero saber qual lado da casa. Qual. Eu acho que é pra cá, é pra cá. É pra cá? Ué? Eu acho que eu me perdi, velho. Eu acho que eu me perdi, cara. Mano, o servidor é da série, tá ligado? O servidor que eu criei aqui é de uma série que eu tô fazendo, que é uma série RP, com alguns youtubers. Aí essa série aqui é a Bank City, tipo a Tralha City, sabe? É uma série RP, que é survival. Você tem que fazer uma cidade. E já tem o que eu... O prefeito, mano, você tem que sortear outra pessoa pra ser o prefeito, porque o prefeito não entra no servidor. Eu já falei pra ele que ele tem que ficar. O prefeito tem que ficar ativo, velho. Não tanto, muito tempo ativo, mas precisa ficar ativo. Já faz o quê? Uns 3 dias que o cara não entra no servidor, velho. 3 dias? Nem parece que faz 3 dias. Porque a série começou o quê? Já tem uma semana, eu acho. Nem parece que a série começou uma semana, velho. Pegar bastante madeira. Mano, eu tô perdido, velho, da cidade. Eu só não viro prefeito porque eu não manjo disso. Também não é como eu quero, né? Eu não quero ser prefeito. Tá. Eu acho que já tá bom de madeira, deixa eu ver. É uma quantidade boa. Beleza. Deixa eu ver quem tá no servidor. Ah, tá. Achei um bioma de neve. Eu acho que esse bioma de neve, eu acho que eu tô perto da cidade, velho. Eu não sei. Eu não sei. Rapaz. Mano, aqui tá cheio de madeira, velho. Eu acho que eu vou pegar mais madeira, hein, gente. 31 madeira. Acho que eu vou pegar mais um pouco. Pegar essa madeira escura que eu tava atrás. Beleza. Ai. Eita, pega. Tá bom. Acho que eu vou pegar só mais um pouco e aí já tá tranquilo. Tá bom, vou pegar mais um pouquinho. Eu me perdi da cidade. Eu vou ter que relogar, velho. Pronto, tô de boa, tô de boa. Aí, vou relogar aqui rapidão. Ai, ai. Tá, beleza, calma aí. Tamo de volta. Vamos entrar aqui. Nossa, tá bugada a renderização aqui, hein? Hospital. Ó, minha câmera. Nossa, tá travado, velho. Por que tá travando? Roubaram minha cama, mano. Na moral. Não é pra roubar as camas tudo, não, hein? Tô de olho, viu? Tô de olho. Nossa, tá lagado. Tá lagado, hein, Shoyu? Tu é doido. Vamos fazer minha casa. Bora lá, gente. Véi, eu tô pensando em. Ali era um ótimo local pra fazer uma casinha, só que eu não vou fazer. Ô, cara, vote no JL Craft para prefeito, meu Deus. Como eu viro prefeito? Não é fácil virar prefeito, não, viu? É sorteio.
Calma aí. Deixa eu ver se não roubaram o dinheiro da. Dinheiro do banco. Mano, roubaram o baú. Mano, roubaram o dinheiro. Já passaram do limite. Já passaram do limite. Alerta vermelho. Alerta vermelho. Chamando todos os policiais do servidor. Chamando todos os policiais do servidor. Roubaram o banco. Roubaram o banco. Meu Deus, mano. Quem que tá fazendo isso, mano? Eu vou descobrir quem foi que fez isso, velho. Eu vou descobrir, mano. Na moral. Chama todos, eu quero ver quem que foi que fez essa barbaridade. Na moral. Mano, roubaram o dinheiro do banco, cara. Mano, roubaram o dinheiro do banco. Ainda bem que o resto sobrou aqui, né? Mas roubaram o dinheiro do banco, mano. Mano, onde o dinheiro fica também? Como que não vão roubar, né? Olha isso. Onde o dinheiro fica? No bagulho? Pelo amor de Deus, cara. Dropou dois blocos aqui. Eu vou descobrir quem fez isso. Eu vou descobrir. E ele tá ferrado se eu descobrir, viu? Esse cara tá ferrado. Chama o Duca, chama todo mundo. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Chama o teu, chama todos os policiais do servidor que não vai resolver isso agora. Chama, chama. Só chama, filho. Pelo amor de Deus, quem que tá fazendo isso? Quem que tá fazendo isso? Roubaram até as esmeraldas do cara que tava aqui, velho. Pelo amor de Deus. Mano, sério, se continuar assim, eu vou ter que dar um jeito nesse bagulho aí, velho. Tem que dar um jeito, velho. Mano, já começa como, né, mano? Já, os caras já tá roubando. Mano, se for aquele Léo, eu vou. Nossa, mano, ele vai sofrer na minha mão se eu descobrir que esse cara tá no servidor. Ele nem tá na série. Ele nem tá na série. Passaram o IP do servidor pra ele, velho. Eu quero saber quem foi que fez isso. Nossa, velho. Se for esse Léo, velho, ele tá ferrado. Ah, ele tá. Tá, de quem é isso daqui? Lazer. Eu acho que já. Pelo amor de Deus, cara. Casa do Iago. Acho que a casa do Iago não tem nada. Nossa, velho. Nossa, o Iago já entrou. Só foi eu falar nele, né? Oh, roubaram aqui, velho. Pelo amor de Deus. É, eu sei disso. No baú acontece isso. Mano, eu tô agoniado, roubaram o banco, pelo amor de Deus, até minha voz mudou. Nossa, o Iago, e o Show já entrou. Roubaram o banco. Nossa, até escrevi errado. Nossa, velho. Deixa eu ver se eu acho alguma casa por aqui. Eu vou ter que chamar o pessoal, velho, pra entrar no servidor. Eu vou ter que chamar o pessoal. Ai, caramba! Eu vou chamar o Vitinho. Eu vou chamar o Vitinho. Ô, Vitinho, se você estiver aí na live, Vitinho, entra no servidor. Ai! Nossa, velho. Mano, eu nem tinha reparado que tinham roubado o banco, tá? Eu acho que quando eu comecei essa série. Quando eu comecei a live, eu acho que tinha esmeralda no baú, não lembro. Eu acho que eu não cheguei a entrar na. Foi, eu não cheguei a entrar no banco. Eu não entrei no banco quando eu comecei a live. Então alguém roubou antes. É, já tem muito tempo. Tá, velho. Meu Deus, o cara tá com um bocado de terra aqui, velho. Eu vou descobrir quem foi que fez isso. Eu vou. Tem que ter Discord pra participar? Sim, mano. Tem que ter Discord. E tem que ter os requisitos lá, que é ter no mínimo 300 inscritos, ou 500, ou 400, até 1K, tá ligado?
Cara. Mano, sério, já passaram do limite já, velho. Já passaram do limite e eu vou descobrir quem foi que fez isso. Eu acho que esse cara só entra pela madrugada, né? Eu vou tentar pegar esse cara no flagra. Deixa eu ver. Por que você colocou isso, hein, meu amigo? Você acha que se você ficar pedindo pro povo voltar em você, você vai. Vai ter sorteio, não é assim não, viu? É sorteio, tá bom? Não vai ter, ninguém vai votar em ninguém aqui não. Vai ser sorteio, eu que vou sortear. Ó. Ó, leia, você não é lindo nada, você é feio. Deixa eu ver aqui. Eu tenho 613 subscritos e 13 anos, entendi. Faz o formulário lá que eu vou dar uma verificada depois. Mas eu sou lindo. Problema que você é lindo, cara. Tem que fazer o formulário, sim, mano. Ai, cara, precisa de Discord, é isso. Eu vou chamar o povo. Calma aí, já volto. Eu vou chamar o povo aqui no Discord para entrar no servidor. Roubaram um banco, mano. Pelo amor de Deus, cara. Quem é essa criança que tá fazendo isso? Ai, ai. Ai, ai. É, meu servidor Discord. Ó, o Recraft entrou no meu servidor. Uau! Deixa eu ver aqui. Tá. Ó, o Recraft entrou no meu servidor aqui, ó. Opa! Nossa, tô mal. Tá, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver no servidor da série. Tá. Mano, eu vou descobrir quem fez isso. Oi. Vou interrogar cada player desse servidor. Roubaram o banco, velho. Eu vou chamar os policiais aqui. Roubaram o banco, meus filhos. Ativa. Duca. Duca, JL, Teus, vocês são. Que é isso, cara? Na moral. Que isso? Como é o nome dele? É Cais, é o Cais e o Léo. Esse Léo, mano, já tá passando dos limites. Calma aí. Nossa, velho, tá complicado aqui, viu? Tá complicado demais. Beleza. Deixa eu dar uma olhadinha aqui.
Deixa eu chamar o Vitinho aqui, mano. Ai caramba, eu vou entrar lá no servidor de novo. Vamos entrar no servidor de novo. Ai, ai. Ô, cara. Isso já tá ficando muito tenso, velho. Beleza, entrei aqui. Tá, bora lá, bora lá. Tirar print pra fazer vídeo. Tirar print de quê, meu filho? Mano, quem foi que roubou aquela minha. Nossa, velho. Se roubaram a cama, deve estar no inventário. Porque tinha pouca coisa, ainda bem isso. Deus não faz isso comigo. Eu vou. É o quê? Ih, foi mal, mano. Desculpa aí, todo mundo tá assistindo. Tá assistindo o jogo do Real Madrid. Eu nem sabia que tava tendo o jogo. Olha, já enquanto estão aí, já aconteceu um monte de coisa aqui já, velho. Já roubaram o banco. Nossa, destruíram minha casa por inteiro, tá ligado? E eu vou descobrir quem foi que fez isso, velho. Já quebraram aqui já, mano. Os caras roubou. Mano, estão destruindo a cadeia, mano. Meu Deus, cara. Ô, na moral, sério, eu já falei, mano. Parem de destruir o servidor. Se eu ver, se eu descobrir quem é que tá fazendo isso, eu vou expulsar da série, infelizmente. Se eu descobrir quem tá fazendo isso no servidor, eu vou expulsar. Eu vou ter que expulsar, é o jeito. E aí, Lucas? Não é isso, mano? Eu também, mano. É por isso que eu vou colocar o servidor na whitelist, velho. Não, e se eu descobrir quem tá usando isso aí, qualquer coisinha, vai de base. Isso daí eu consigo descobrir quem que tá usando o Tubox ou quem que não tá usando. Eu dei 64 esmeraldas para cada participante da série. Porque as esmeraldas vão ser o dinheiro, tá ligado? E aí, tinha um banco lá que tava cheio de esmeralda. O banco praticamente tava exposto. E acabaram roubando. Eu descobri quem foi que fez isso. Vai se vir na minha mão. Eu vou firmar essa. Ó, eu vou ter que fortalecer essa delegacia aqui. Eu vou colocar Bedrock. Vocês vai ver, eu vou colocar Bedrock nessa delegacia. Eu quero ver alguém sair. Eu vou colocar Bedrock. Eu vou ver isso. Não é, mano, e tipo, eu acho que foi um moleque, foi uma criança. Passaram o IP do servidor pra ele, tá ligado? Ele foi, entrou no servidor e fez isso. É um tal de Léo MC. Posso fortificar o banco? O banco vai ser. Eu vou. O nosso banco vai ser um lugar que vai ser impossível de ser roubado. Tu é doido. Qual é o servidor? O servidor é privado, mano. Eu não posso passar. O servidor é da série. Os caras roubando tudo. Pois é, mano. O banco tava cheio de dinheiro aqui. Tava cheio de esmeralda. Ó como tá. Cadê o outro baú que tava aqui? Não tem mais. Roubaram. Roubaram.
Esse banco tá muito clichê pra mim, olha isso. O banco tá muito. É bonito, é, mas tá muito fraco. E o prefeito da cidade não tá nem aí, nem entra no servidor, não fala com ninguém no Discord. Infelizmente eu vou ter que sortear outra pessoa pra ser o prefeito. É o jeito. E o prefeito perdeu o cargo dele. Tá, eu vou fazer minha casa. Eu vou fazer minha casa aqui. Você é o policial, tem que estar. Mano, não é assim ficar on todo dia. Eu tenho que fazer, tá ligado? Tá. Beleza, vou mutar o chat aqui. Eu vou fazer minha casa aqui, calma aí. Cadê a madeira? Tá aqui. Vou pegar um pouquinho dessa madeira branca. Beleza. Cadê? Ó, tá tudo escuro, mano. Tá, deixa eu ver. Eu acho que não, mano. Eu acho que não tem como fazer isso, não. Beleza. Deixa eu ver aqui. Quase 1 hora de live. Tá. Vou pegar esses bloquinhos aqui. Tá, deixa eu. Vai ser mais ou menos aqui, ó. Nossa, olha o bagulho bugando. Oxi. Tá. Tá errado isso daqui. Beleza. Tá bom. Não. Tá, não consigo, eu não alcanço ali. Tá, gente, eu vou arrumar minha casa aqui porque destruíram minha casa. E o servidor dessa vez vai ficar em whitelist. Eu vou pegar o nome de todos os participantes e vou colocar aqui. Eu já sei quais que estão e quais que não estão, porque senão vão acabar vazando IP e vai entrar muita gente para fazer gracinha. Então é melhor evitar esse tipo de coisa, né? Beleza. Tá, vou fazer minha casinha aqui. Deixa eu ver, tá tudo certo. Eu só acho que isso daqui tá desposicionado, né? Não tá na posição certa. Vamos ganhar mais madeira aqui.
Cadê? Vou fazer um baú. Aê, papai. Nossa, veio 64, ó. Ai, calica. Tá. Tá bom. É aqui. Nossa. Tá certo isso. É, eu precisava crescer mais um pouquinho. Beleza, bora lá. Pum! Taquei aqui, já foi. Tá bom. Vamos puxar aqui. Ei, rapaz, tá errado isso daqui, homem. Pera aí. Ei, show, eu tenho como você ir pra lá. Ué, lagou, foi? Nossa, foi mal, cara. Tava lagado você, tá muito lagado. Vai me matar, foi mal. Para aí, cara, sai daí. Vamos pra lá, vamos pra lá. Ah, vamos pra lá, quero fazer minha casa em paz, pelo amor de Deus. É o que que esses caras querem, velho? Tá com chateão? Tô não, tô não. Ah, vamos pra lá, eu tô fazendo minha casa aqui, cara. Tô com agonia no nariz. Tá bom, vou subir aqui mais um pouco. Pum, pum. Pum, pum, pum. Oi, FG. Ai, meu Deus. Ué, mano, os caras ficam no meu pé tentando fazer minha casa aqui. Novo inscrito, tamo junto, meu mano. De onde tá saindo tanto inscrito assim, rapaz? Muito novo inscrito, hein? Tá estranho. Será que é Regedit? Deixa eu ver. Ativar os caras que ativam o chat, ó. Eu tô ocupado aqui, meu amigo. Fazendo minha casa aqui, tá? Tá, assim vai ficar feio. Vou fazer de um jeito diferente. Boia barata do teu pé, que barata doido. Tem barata aqui não. O cara quer me assustar, gente, olha. Tum, tum, tum. Tá bom. Puxar aqui. Alguém tem vidro aí? Vidro, vidro. Cristo de vidro. Não, amanhã eu consigo entrar no server? É, se você passar no formulário, você pode. É, né? Você entra, mas se você não passar, aí. Ai, caramba! Deixa eu ver. Aqui tá bom, né? Tá bom a casa. Tá bom, deixa assim. Tá, agora vamos puxar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. É, gente, eu, ó. Pelo visto tá pequeno aqui, hein? Tem que dar uma arrumada.
Beleza. Orina, ué. Lembrando que eu não tô vendo o chat de vocês. Valeu, o show foi pegar. Vixe, como o negócio ficou, rapaz. Como o negócio ficou. Eita caramba, e já lançou esse celular? Sabia que tinha lançado não, hein? Isso daí é novo pra mim. Tá, eu fiz o bagulho errado. Eu fiz errado, mas eu vou consertar, tá bom? Não me julguem. Ah, eu também que eu tenho pedra. Tem uma fornalha aqui também, cadê? Vou colocar esses ferros para esquentar. O cara chega aqui para falar que ele é lindo. É impressionante isso. O cara entra aqui para falar que ele é lindo. Já viu? Pelo amor de Deus. Preciso de mais pedra. Então, vou puxar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz atrás, só que. Lá ele! Lá ele! Quebrou minha picareta! Quebrou minha picareta! Tem que fazer outra! Meu Deus! Eu vou colocar esse. Tá bom, fi. Tá levando minha madeira tudo ali, rapaz. Ah, tá ficando legalzinha, tá ficando legalzinha. Eu vou puxar um pouquinho à frente, vocês vai ver como eu vou fazer essa casa. Ele toda hora fala que ele é lindo. É, eu sei. Olha, ele fala que ele é lindo, olha. Esse cara é doido, homem. Ninguém rouba aqui não. Se eu ver alguém roubar, tá do lado de mim. Ninguém é maluco de roubar. Ninguém é maluco de vir roubar aqui os meus negócios. E vim já sabe, né? Prisão. Tentativa de roubo aqui, filho. Vai pra cadeia. Vou consertar aqui. O neném não é neném. Tá, eu preciso fazer ali primeiro a camada de cima de pedra para depois fazer isso, ó. Beleza, beleza. Ah, eu tô mal. De go with you, Ciro. Disse o pai na desuivo. Ó, puxa aqui, ó. E pega a lapada, pega. Toma, toma, toma. Minha casa vai ficar bonitona, fiote. Tá doido? Eu vou puxar agora. Um, dois, três. Calma, eu já sei. Eu vou fazer desse jeito aqui, ó. Vai ficar bonitinha, vocês vão ver. Calma. Ai! Ai, pega! Aí se eu fazer uma escada de pedra aqui, ó, vai ficar bonitona, ó. Cadê? Como tem quatro, dá pra fazer nos dois lados, ó. Eu pego aqui. Um.
Eita! Eu acho que não vai ficar muito bom, não, né? Será? Vamos testar pra ver. Deixa eu fazer no outro lado. Deixa eu fazer no outro lado. Só tem eu no server, né? Ah, tem eu. Oxo, eu dorme aí, fi, ó. Quero dormir também. Quero dormir também, seu baiacu. Ó, dormir, fi, ó. Ó, ó. Nike. Mano, você já tá me estressando já falando desse jeito, cara. Toda hora você fica falando que você é lindo, cara. Eu tô passando um ódio já. Já tá me estressando já. Você vai se arrepender de ter nascido. O Tigarela, ó. Opa, e aí, Digones? Ah, eu acho que eu vou fazer. Acho não, né? Eu vou fazer aqui mais um machado. Ah, eu terminei o formulário, mas não tô conseguindo verificar no Discord. Ih, rapaz. Vai chegar um e-mail no seu e-mail. Aí você se verifica lá. Clica lá em verificar. Ele vai verificar automático. Entendeu? Bora dormir, meu povo. Bora dormir. Não dá pra mim cal no Discord. Porque esse gravador não permite. Ai, foi mal, cara. Vai pra sua casa, fi. Minha cama sumiu. Roubaram sua cama, então. Essa daqui é minha, nem se atreva, viu? Tá. Ó, pode ir pra lá. Fazendo o que aí? Tô vendo você aí, viu? Acho que eu sou cego, é? Tá. Fazer aqui, ó. Minhas pedras acabou, velho. Tá bom, né? Tá bom, tudo bem. Do nada, mas tudo bem. Vamos lá, vamos dormir. Salve, Davidson. Ah, bora. Bora terminar de fazer nossa casita. Ó, quebrar aqui, ó. Beleza. Agora eu vou. Epa, coloquei errado. Pronto. Vem bloquinho. Ai, meu Deus, eu coloquei o bloco errado. Essa é a casinha do Danzinho, tá ficando desse jeito. Você não fala, ah, meu Deus, tá feia sua casa, hein? Mano, minha casa não tá feia não, velho. Minha casa tá bonita. Ei, calma aí, que não pode isso daqui não. Pode isso daqui não. Olha o símbolo que fez, cadê a picareta? Olha o machado. Ei, rapaz, pera aí, homem, na minha live isso não. Calma aí. Ó, de novo! De novo! Quebra, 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 quebra. Aí, pronto. Fez o símbolo proibido, não pode. Oi, e aí, Lucas? Não pode isso, rapaz. Acho que agora, gente, eu vou. Agora, eu acho não, né? Eu vou. Eu vou colocar o chão. Deixa eu fazer uma pá. Pazinha. Pazinha. A frente da minha casa vai ficar bonitona. Quebrar aqui. Quer apostar quanto que vai vir um pack de terra só nesse negócio aqui? Mentira do caramba. Ó. Parece que o Vitinho tirou a dificuldade, né? Depois eu vou mexer no servidor depois. Beleza. Bora, fi. Gente, vocês passaram lá no meu vídeo novo que eu postei, que foi ontem, né? O chão vai ser com esse bloco aqui, porque fica mais bonito.
Nossa, velho. Errar bloco é complicado, é complicado. Não vai dar. Aí, como não vai dar, nós vamos fazer o quê? Nós vamos vir no baú, abrir o baú, fechar o baú. Não, não era pra vir bloco de terra, não. Eu fiz errado. Oxe, do nada. Manda salve pro Cauã. Salve quem, meu? Vamos aí. Vou continuar aqui. Tá. Cadê? Ah, eu tenho mais blocos, não preciso. Tá vendo aí? Eu não preciso necessitar de blocos, porque eu tenho. Aí, ó, eu tenho. Eu sou um homem bem responsável pelas minhas coisas. Tá, vamos quebrar, vamos botar, vamos pegar, grite. Você acha que eu não te vi aí, né, meu filho? Você acha que eu não te vi aí, né, seu escondidinho? Agora você corre, né? Todo lagado, coitado. Todo lagado. Ele acha que eu não vi ele. Beleza. Vamos. Vamos. Pronto, acho que é. Tá bom, agora eu vou pegar areia, que eu vou fazer as janelas. Depois eu vou fazer o telhado, mas eu vou pegar areia logo pra me poder fazer a janela do meu casa. Oi, oi, Camel. Eu acabei de postar um vídeo logo. É o quê? Quanto é 50? É. Oxi. Oxi. Que conta é essa, homem? O cara fez uma conta de dividir. Ei, quebrou. Aqui vai dar no mínimo uns 5 packs de areia, quer ver? Quer ver que aqui vai dar uns 5 packs, ó? Aqui tem o quê? Só deu 48, né? 48 já dá pra fazer o negócio. Mas se eu abrir o baú, ó, e fechar de novo, não vai acontecer nada. Por quê? Porque os itens não foi duplicado. Calculadora tá errada, meu amigo. São 17 mil. Nem eu sei. Nossa, tô mal. Colocar uma quantidade boa. Tá, vamos. Ô, você não tem o que fazer não, meu querido. Você vai ficar vindo pra cá pra minha casa bagunçar, é? Você não tem o que fazer não? Parece que não, né? Nossa, eu tô com. Calma aí. Ai, pega. Ó. Tome. Eita. É, tá ficando linda mesmo, hein? Tá ficando linda mesmo. Eu sou ruim em matemática, cara. Não passa cálculos pra mim. Era pra mim dar uma minerada, né? Tá, eu vou fechar esse. Terminar de fechar o vidro aqui.
Ó, tá pegando areia aí, né, amigo? E aí, JCraft? JL. Agora a live virou live de aula. Tá ligado? A live virou a live de aula. Ô, gente, vamos fazer o seguinte. Eu acho que eu vou fazer uma escola aqui, um servidor de escola no CraftsMan, velho. O que é que vocês acham? Nós dar uma aula, colocar só os espertos para ser os professores e nós aprender com eles, hein? O que é que vocês acham? Será que seria uma boa ideia nós fazer isso? Acho que sim, né? Nós fazer o quê? Colocar um mapa de escola bem grande. Nós fazer uma escola, velho. Eu acho que eu vou fazer isso, velho. Como nós está sendo patrocinado por duas hosts, né? A Blaze e a MC Plug. Mano, você é doido. Vai dar muito bom, velho. Eu acho que vai dar bom, velho. Eu acho que eu vou fazer. Se todos os inscritos colaborarem, eu faço aí essa escola aí. Eu crio o servidor. Nossa, mas eu não sei essas contas aí mesmo, hein? Daí já é conta árabe. Nem os árabes sabem o que é isso. Tá, eu acho que já tá bom de pedra. Deixa eu ver se. Se os inscritos colaborarem, né, de eu criar uma escola, um servidor de escola, eu posso fazer. Mas só que vai estar todo mundo no. Vai estar todo mundo numa aventura, né? Se os caras não quebrar o mapa. Que vai ser um servidor de escola. Acho que já fez a. Nossa, não fez nem direito o bagulho. Os caras estão atacando japonês no chat, velho. Os caras estão interagindo. Gringo, gringo. Alaka, salamaleco, salamaleco, iPhone, iPhone. Vamos dormir, shoyu. Vamos dormir. Ué, mas já tá de noite, filho. Como que eu não posso dormir? Mano, meu filho, já tá de noite. Como que eu não posso dormir? Olha o céu, cara. Já tá de noite. Já tá de noite. Ah, desisto. Não vou dormir, não. Vou fazer minhas coisas. Vazou o número. Não tô nem aí. É da Claro mesmo. É bom que esse povo para de encher meu saco. Ó, a casa tá ficando lindona. Que é isso, cara? Eu agora só vou fazer o teto. Calma aí. Faz o teto. Vrum, vrum. Essa é minha bad girl. Essa é minha bad. Essa é minha bad girl. Eu vou puxar. Deixa eu fazer um. Calma aí, gente. CraftsMan Tutoriais. Mano, de onde vocês descobriram o meu canal? Vocês vieram da onde, hein? Eu só quero saber mesmo. Tô vendo que tem inscrito novo aí no canal, né? Pronto, receba. Aí eu vou fazer o seguinte. Bom. Calma, esse daqui tem que ficar pequeno, não pode ficar muito alto não.
Não, tá certo. Aí eu tô colocando o bloco todo errado, velho. Tá. Beleza. Vou crescer só mais um pouquinho ali. Tum, tum. Só mais um pouquinho, só mais um pouquinho. Calma. Aí, agora eu vou lançar um cercado, cadê? Ai, pega a casinha do Danzinho. Ai, que é isso? Tá lindo. Aqui vai ser onde vai ficar minhas plantação, tá ligado? Vambora dormir, ô shoyu. Bora dormir. Aê, acordamos. Tá de dia, tá claro. Aí, ó, como ficou. Ai, Calica. Eu vou fazer umas tochas. Só que eu preciso de carvão vegetar. Ai. Mandeu certinho aí, ó, o bagulho. Tá faltando mais aqui. Stary de Futui, mas. Ó. Ui! Pega! O hospital já tá ali já. O hospital tá lá embaixo, lá, o hospital. Vou pegar esses 10 aqui. Eu vou fazer o quê? Pum! E agora, Giovanni, o que é que eu faço? Será que eu faço isso? Ou eu faço isso? Eu tô com 9. Então. Vai sobrar só um. Não vai dar pra fazer espada. E aí? Peitoral ou espada? Peitoral ou espada? Ah, já fiz uma espada. É peitoral ou picareta? Espada não, é. Fiz errado, espada eu já tenho aqui, ó. Acabei de fazer. Ah, vou fazer uma picareta. Picareta. Sobrou 6. Sobrou 6, ah, tá de boa. Dá pra fazer. Colocar esses itens pra dentro. Pega o baú, fi. Pega o baú, fi. Hã? Como assim? Não entendi. Ué, cadê minha cama? Cadê minha cama, velho? A cama sumiu. Eu acho que ela tá bugada. Calma. Eu acho que se eu colocar o baú, ela vai aparecer. Ah! É isso. Ela apareceu.
Tá, deixa eu. Beleza. Meu tio réu e tinha o sítio. Iaiaô. Acho que já tá bom, né? Vou fazer o teto da nossa casa. Tamo sem madeira, tamo sem madeira. Vou pegar mais madeira. Tá, eu... Ah, tá madeira. Madeira! Ué, madeira duplicou? Ah, vou colocar essas madeiras tudo aqui. Não me importa. Ué? Duplicou o bagulho, velho. Duplicou o bagulho, velho. Vamos bugar. Novo bug, galerinha. Novo bug do Tigrinho. Ele vai pagar, galerinha. Ó, Tigrinho vai pagar. Pagou! Pagou nada. Ele só paga quando quer. Aí, tá lindona. Agora só falta fechar essas partes aqui. Ó, nossa casa, galerinha. Nossa casa tá linda, cara. Tá linda, olha. Tá linda, velho. Tá quadrada? Tá. Mas tá linda. Não é? O importante não é isso, gente. A casa tá linda. O importante é que ela tá linda. Tá bonitinha. Tá, eu vou pegar mais. Calma aí. Tá quadrada, mas tá linda. Sai! Eu vi um barulho de pessoa. Ah, tá, o Shoyu tá lá. Eu jurei que era ele. Eu vou deixar uma placa aqui. Opa, e aí, Guate? Sou Iguate. Fazendo o que na minha casa, hein? Tá. Nossa, velho. Ai, que raiva, mano. Olha isso. As placas tá duplicando. Não tem como eu colocar com. Eu vou deixar assim mesmo, porque se eu colocar com C cedilha, ele vai ficar assim, ó. Ficar pequeno. Só se eu tentar fazer isso. Aê, tá lindo, tá lindo. Vou colocar aqui, ó. É isso, pô, é isso.
Aí eu vou deixar uma placa aqui, ó. Ó, as placas estão multiplicando, velho. Calma aí, gente. Bora, meu filho. Escreve algo. Escreve algo, meu filho. Já tô sem paciência. Eu fiquei meia. Não, eu fiquei um bom tempo esperando o teclado aparecer pra eu escrever e o negócio sumir. Sacanagem, Andréia. Oi, Andréia. Seja bem-vinda ao canal. Pessoal, vocês que estão chegando aí na live, deixa o like aí, pessoal, pra dar uma moral pro Danzinho, beleza? Dá uma moral pro canal também. Deixa o like aí na live, meu povo. E se inscreve no canal também, né? Quem tá chegando agora no canal, quem é novo, já se inscreve no canal aí pra dar aquela moral pro Danzinho. Inscreve no canal e ativa o sininho, gente. Que aí vocês vão tá. O YouTube vai estar recomendando todos os vídeos novos e lives pra vocês. Isso é muito legal. Nossa, tem alguém me ligando. Vazou o número de novo. É da Claro mesmo, não ligo. Ah, eu não vou escrever mais nada não, eu desisto. Tô meia hora tentando escrever uma coisa, o teclado não aparece. O que é isso, hein? Não, ninguém vai roubar nada aqui, ninguém vai roubar. Eu já disse, se roubarem, eu vou descobrir quem foi. Oi, oi José. Seja bem-vindo, meu mano, ao canal. Deixa o like aí na live. E se inscreve no canal, ativa o sininho. Pra o YouTube poder recomendar todos os vídeos novos. Que aqui só tem vídeo legal. Aqui no canal só tem vídeo legal, filho. E aí, Educa? Tá, eu vou fazer tocha. Beleza. Eu vou fazer uma tocha, deixa eu só fazer mais uma. Vou colocar desse lado agora. Ah, o que é que eu vou colocar aqui? Tá, eu vou colocar aqui, ó. Eu acho que daqui mais dois aqui já dá pra completar o nosso a nossa janela. Olha como a casinha tá bonita. Socorro! O que foi, meu mano? Você é amigo do Daniel? Sim, mano, eu sou amigo do Daniel. Beleza. Acho que não precisa. É, não precisa mais de vidro nenhum, não. Tá tranquilo. Depois eu acho que eu vou fazer o segundo andar, velho. Eu acho que eu não vou tampar agora. Porque eu vou tampar sim. Eu vou tampar, só que eu vou fazer o segundo andar depois. O Iago entrou no servidor. Ah, eu tô mal, velho. Eu vou tirar aqui. Beleza? Vou fazer só mais cercado. Cadê o cercado?
Carvão vegetal, vamos fazer. Como é que faz carvão vegetal? Não é madeira, né? Essa madeira. Outra madeira, hein? Eu não tenho mansão, a minha casa é humilde também. É, eu no canal aí, se eu não me engano, eu ensinei como. É, eu deixei o um link aí de um Craft Mansão sem anúncio. Depois eu vou trazer um vídeo. É do download do Craftsman sem anúncio pra vocês. Ó, calma aí. Vamos dormir, gente, por favor. Tá. O pessoal tá lá trabalhando à noite, tudo bom. Eu preciso de iluminação na minha casa, né? Então. Vamos atrás de iluminação. Calma aí. Vamos atrás de iluminação. Ai, caramba. Ai. Vamos atrás de madeira. Alguém. Não, deixa eu pegar. Alguém tem carvão? Deixa eu ver se o povo tem carvão, né? Não, baiano. Eu vou. Ai. Did you not evil? Gente, eu tive uma ideia. Eu tive uma ideia, gente. Eu não sei se isso vai funcionar, mas só vocês da live sabem, viu? Ninguém pode ficar sabendo disso. Eu sei que isso aqui é antigo, mas isso daqui tem que funcionar. Ah, é, ficou ali. Ah, e agora pra ninguém ver, vou colocar aqui, ó. Boa, moleque! Ai! Nossa, se o cara for bom de visão, né? E vir aqui e fazer isso aqui, ó. Ah, mas não dá pra ver. Não dá pra ver. Eu sou muito bom, velho. Eu sou muito bom, cara. Esse cara. Aí é só eu vim aqui, ó. Ai, cara, calma aí. Para de me bater. Você sempre vem aqui na minha casa me bater. Para! Eu vou te matar. Eu vou te matar. Eu vou te matar, fiote. Eu vou te matar se você vir me bater, viu? Te matei. Eu falei que eu ia te matar? Seus itens tá aqui, eu não peguei não, pode vir. Mas eu falei que eu ia te matar, fi. Tá duvidando de mim? Olha lá, gente. Coitado. Seus itens tá aqui na minha porta.
Vem pra cá pra tu ver mexer com o policial, Danzinho. Duas espadadas de ferro você toma. É o quê? Ele não tá assistindo, não? E ele não é doido de roubar. Porque os únicos que sabem, eu sei quem estão aqui. Os únicos que sabem só tem três pessoas na live, então. Ai, tá amanhecendo, milagre! Eu preciso de tocha. Eu vou lá na casa de alguém roubar algumas tochas. Roubar não, pegar emprestado. Eu vou deixar uma plaquinha dizendo que eu peguei uma tocha emprestada. Obrigado. Nós não rouba não, nós aqui é do bem. Nós só veio avisar que nós veio pegar uma tocha emprestada. Nós não roubou nada, viu? Aquela loja ali nem precisa avisar que ela tá parada há mais de não sei quantos meses. Não sei quantas semanas, sei lá. Ah, destruíram até a lojinha aqui, velho. Pelo amor de Deus. Padaria do Mariano. A melhor padaria do mundo. Sério isso? Sério isso, gente? Pelo amor de Deus. Epa, eu nunca tinha visto daqui não, hein? Daqui é uma padaria mesmo? Ah, mas eu acho que já passei por aqui já. Só tinha esquecido. Deixa eu ver como é que tá aí na casa do Iago. Que isso, hein, Iago? Que isso, hein, homem? Olha a casinha do Iago, pega. Iago Construções. Tu é doido. Ei, mano, eu fiquei sabendo que você tá meia hora tentando fazer sua casa e eu terminei minha casa primeiro que a sua. Ele achando que eu vou pegar alguma coisa. Vou pegar nada não, doido. Sou de bem, eu sou. Ei, calma aí, tu tá na minha casa, é? Tu tá na minha casa, é? Ah, volte aqui, homem. Tu tá na minha casa, você não roubou nada não, não foi? Deixa eu dar uma olhada. Se você roubou alguma coisa, você sabe que... Você sabe que você tá cometendo um grande erro, né? Roubar logo minha casa? Pobre, pega a tocha. Ah, tá. Rapaz. O cara me deu tocha e me chamou de pobre ainda, ó. Tá vendo, gente? Humilhação. Humilhação. Pra vocês verem como é as coisas. Me chamou de pobre. Me deu as tochas e me chamou de pobre. Isso se pode, gente? Não pode. Pode falar uma coisa dessa com o Danzinho? Não pode. Desumilde, tá vendo? Oi, salve novo inscrito. Salve, Tylon Lucas. Esse jogo é Craftsman? Sim, mano, é Craftsman. O cara já vem logo, né, pra cá. Ai, me chamando de pobre, bicho safado. Ah lá. Ah lá, xingando até o... Como joga sem estar perto. Depois eu vou ensinar, vou gravar um vídeo ensinando como criar um servidor pra você jogar com um amigo. Eu até ensinei aí no canal pra vocês jogarem com amigo sem estar perto pelo Zero Tier. O Zero Tier. Ah, eu acho que o YouTube está recomendando sua live. É isso, mano. YouTube, obrigado, viu? Continue assim. E Deus te abençoe, meu filho. É isso. Gente, ó, eu acho que eu vou meter o louco, sabe? Porque, tipo, eu acho que eu vou fazer minha casinha igual a casinha do Iago lá, que ele colocou uns blocos de laje, assim, umas slab, sabe? Eu acho que eu vou colocar também, velho.
Deixa eu ver se eu tenho madeira suficiente pra fazer. Tenho. Deixa eu ver aqui. Eu vou fazer ela aquela escura mesmo, gente, porque vai ser bem melhor. Vou pegar bastante, cadê? Aqui, ó. Cadê? Peguei uma boa quantidade, peguei 30. Tá vendo aqui, gente? Eu vou fazer meio que assim, ó. Não, calma aí, eu coloquei errado. Pera ainda. Qual a versão do Craftsman 0.15.10? Ah, eu também. Eu tava no vídeo do Daniel e encontrei. Ah, deve ser por causa do meu comentário lá do vídeo do Daniel. Acho que todo mundo tá vendo esse comentário, né, que eu fiz. Foi por causa que eu comentei lá no vídeo do Daniel que eu falei, caraca, velho, eu fui o primeiro, porque ele colocou lá no YouTubers da comunidade MCP testando seeds com o nome de YouTubers. Aí eu fui o primeiro, eu fiquei mó feliz, tá ligado? Aí eu só fiz comentar lá e do nada tá brotando um monte de gente aqui. Isso é bom. Ó, gente, eu acho que vai ficar legal se eu fizer desse jeito, tá vendo? Eu nem preciso entrar lá dentro porque aqui já tem. Aqui já tem cerca. Não, a versão é 0.15, mano. Ó, eu vou fazer aqui, ó. Gente, eu acho que eu fiz da cor errada, mas vai assim mesmo. Aí aqui só falta só mais um pra completar, tá vendo, gente? Tem madeira? Ah, eu tenho mais madeira, eu acho que eu consigo fazer mais uma, deixa eu ver. Fazer um stick. Eu consigo fazer mais três, gente, vai dar pra completar aqui, ó. Ainda eu acho que vai dar pra completar esses dois, deixa eu ver. Cadê? Aqui. Um, dois. Não deu pra completar esses dois, mas tudo bom. Tudo bem. Gente, vamos deixar assim mesmo, não precisa ficar muito igual. Vamos deixar assim mesmo, tá? Só pegar esse baú aqui. Obrigado pelo baú de graça, Duca. Valeu pelo baú, você ajudou bastante com esse baú. E o meu outro baú com itens está escondido, né? Pra ninguém roubar nada. Aqui eu só vou deixar as tralhas, tá ligado? Tá, algumas plaquinhas. Vê que eu tô cheio de placa, né? Beleza. Gente, quem puder tá deixando o like aí, ó. Deixa o like aí na live, meu povo, pra dar. Já tem quantos likes na live? Nem eu sei, né? Tá, vou fazer algumas. O negócio multiplicou, velho. Poxa, a madeira tá duplicando, filho. Ganhei mais madeira, ó. Olha lá. Olha os caras vindo na minha graça. Oh, os caras vindo na minha graça. Os caras vindo na minha casa fazer gracinha, velho. Tá vendo, gente, como são? Ei, o que é que você quer, meu filho? Toque, toque, diga. Eu tô arrumando minha casa aqui. O Duca tá famoso. Olha. Tô fazendo minha casinha aqui. O que é que você quer, diga. Diga, homem. Tem ferro? Tenho seis, mano. Ah, eu vou cobrar esmeralda, hein? Vou cobrar esmeralda. Tenho ferro. Ei, ei! Saia da minha casa! Como é que você entra na minha casa e fica pulando na minha cama? Saia daí, vá pra lá. Vá pra fora. Vá pra fora. Ah, sim. Aí de cabeça baixa mesmo, hein? Epa! Tá tentando mexer no meu baú, fiote? Tá tentando mexer no meu baú, é? Tem baú aqui não. Vaza. Esses caras tá de gracinha com minha cara, velho. Qual server? O servidor é da série, mano. O servidor é privado.
Por que você me deu um balde, cara? Não entendi. Eu não entendi o que ele me deu. Eu não entendi. Eu vou fazer uma plantação bem aqui, gente, ó. Eu preciso de uma enxada. Onde é que tem água? Bom, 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 bom. Eu vou fazer uma enxada de madeira mesmo, só pra não gastar, né? Ready to reverse salsicha. Eu preciso de água, meu filho. Onde é que tem água? Faz logo um prédio. O cara. Meu Deus, mano. Ó, você sabe onde é que tá meu negócio, né? Ó, rapaz, você sabe. Homem, não diga nada, ó. Fique de boca calada, homem. Fique de boca calada que ninguém pode saber, viu? Ninguém pode saber disso. Esse server que eu tô jogando aqui é privado, mano. É da minha série, a Citycraft. Aí eu não posso passar pra ninguém que não é participante da série, entendeu? Ó, não mexa nas minhas coisas não, Duca. Pelo amor de Deus, deixa meu baú aí quietinho, que eu vou pegar água ali pra fazer. Que isso, velho? Nossa, mano. Uxe, os caras fizeram um Egito aqui, velho. Deixa minhas coisas quietinhas aí, que eu vou pegar água. Diga, eu vou gravar. Calma aí, gente, que tem alguém me chamando aqui, calma aí. Espera aí, já volto. Voltei, gente. Nem precisava eu ter mutado a tela, né? Mas eu mutei. Era só pra mutar o áudio mesmo. Eu acabei fechando a tela. Tá, eu vou sair aqui rapidão. Vou entrar aqui no YouTube só pra dar uma olhadinha. Nossa, que susto, velho. Essa garrafa tá estourando toda hora. Não, essa versão não precisa de conta não, mano. Essa versão aqui é de boa. Olha, essa thumbnail da live ficou bonita, hein? Olha isso. Ficou bonitona. Essa versão aqui é de boa. Thumbnail da live ficou GG. Caraca, 26 likes já. Uma coisa boa. Calma aí. Deixa eu ver quantos inscritos o canal já tá. Vamos voltar lá, né, gente? Aqui são as playlists da série do canal. Das séries. Vamos voltar pro servidor, pessoal. Beleza, calma aí, só vou mutar aqui que eu vou me logar. Danzinho, eu queria participar. Calma aí, gente.
Pronto, voltei. Vamos lá. O cara tá espalhando placa pela cidade pra pedir voto. Não vai funcionar assim, mano. Eu vou sortear pra ver quem que vai ser o novo prefeito. Vai ser sorteio. O banco faliu. O prefeito é um prefeito sem responsabilidade, tá ligado? Ele não entra. Prefeito, nossa, minha casinha tá muito bonitinha, velho. Tu é doido. Vou colocar algumas coisas aqui. Eu vou fazer. Não, a versão é essa daqui, mano. Deixa eu ver. Ah, é. Essa série aqui promete, hein, mano. Sim, uma das melhores. Beleza. Tá bom. Opa, e aí, meu mano, beleza? Cara, parece o Herobrine coreano, olha isso. Olha isso, cara. Olha isso, cara. Ok. Tá, vamos terminar de fazer. Beleza, 24. Eu não sei se desse jeito ficou legalzinho, gente, mas eu vou fazer assim. Ai, mano. Degrau, eu vou ter que quebrar esse daqui depois. Deixar plano. Deixa eu tirar o chat aqui. Aonde arranja o quê? Ah, caramba. Olha isso, gente. Eu acho que não vai dar pra me completar ali, viu? Calma, eu acho que dá. É, não deu. Vou pular na cama. Me disseram que a cama diminui sua queda. E diminui mesmo. Beleza. Vamos fazer mais um pouquinho aqui. Não precisa fazer muito. O Duca entrou. Sou novo no seu canal. O que é isso, cara? Tamo junto. Ah, deixa o like aí, ó. Se inscreve no canal. Se você já se inscreveu, né? Ativa o sininho aí, meu mano. Que o YouTube vai estar recomendando todos os vídeos novos e live pra você, mano. Aí você vai ser o cara mais rápido do mundo pra poder assistir meus vídeos. Faz isso aí. Ó. Casa tá ficando show, hein? Eu acho que eu vou pegar mais pedra, porque aí eu vou fazer. Calma aí, eu vou tentar crescer isso daqui, ó. Beleza. Não vai dar pra usar muito bloco, porque o bloco vai acabar. E eu vou ter que pegar mais bloco pra poder completar aqui, né? Porque não vai dar, ó. Já acabou já. Pegar mais pedra, né? Beleza. Eu vou só. Oxe, que. Ui, cara! Mano, para com isso, cara! Mano, que susto! Mano, olha isso, gente. Não, sério, eu levei um susto de verdade. Olha aquilo, gente. Olha aquilo ali na janela, gente. Olha aquilo na janela, que medonho.
Olha lá. Nossa, velho. Nossa, mano. Como que o cara tem coragem de fazer uma coisa dessa comigo, cara? Como, mano? Como? Como, mano? Olha aquilo, velho. Mano, que cara desgramado, gente. Não, todos os dias não. Quase todos os dias. Olha que cara, velho. Caralho, velho. O cara usar uma skin dessa. Nossa, que susto, velho. Não. Mete o pé da minha casa, filho. Você me assustou, velho. Na moral, tu é doido, cara. Tomei um susto. Olha a skin que o cara tá usando, velho. Pelo amor de Deus. E aí, Vitinho? Ai, minha voz. Até fiquei rouco. Ah. Mano, os cara roubou o dinheiro do banco, Vitinho. Os cara roubou o dinheiro do banco, quebrou a prisão. Destruiu minha casa toda. Eu cheguei, não tinha casa nenhuma. Eu que fiz essa casa aqui agora. Agora não. Comecei a fazer ela, né? Ela tá assim. Os cara entrou aqui, velho. Destruiu o bagulho tudo, velho. Eu acho que foi aquele tal de Léo. O suspeito tá entre o Léo e o outro carinha lá, velho. Tu é doido. Eu vou pegar mais pedra. Alguém tem essa madeira escura, velho? Madeira de carvalho? Eu preciso. Madeira de carvalho vai ser difícil achar por aqui, viu? Eu vou ver se eu acho. Os caras pegou as madeiras tudo. A casa do Emmanuel. A casa dele parece uma igreja. É, madeira de pinheiro. Olha a casinha do cara ali como tá, velho. Tá bonitona. Eu quero fazer um telhado daquele ali, velho. Eu vou rodar o mapa aqui pra ver se eu acho essa madeira. Caraca, a qualidade da live tá boa aí? Espero que esteja. Vou aproveitar e pegar a pedra. Pegar bastante pedra para poder completar lá. Eu espero que encontre ferro. Bora. Ah, pois é, né? Pior que eu nem tô com preguiça assim, porque eu tô fazendo minha casa, eu tô fazendo algo, tá ligado? E aí, eu não fico com preguiça. Pra aqui eu fico aqui até umas 3 horas de live. Acho que já tá bom, velho. Beleza. O cara me assustando, botando skin de um monstro pra me assustar, velho. Acho que aqui por aqui eu posso achar carvão, né? Ah, só foi eu falar. Não precisou nem falar, né, meu filho? Que eu já achei carvão. Cadê o carvão? Ó, a thumbnail ficou bonita, velho. Thumbnail que eu fiz aí da live. Só que tem mais carvão, eu vou pegar, velho. Eu achei ela bonitinha.
Ai, caramba. Nossa. Oxe, o cara achou diamante, velho. Ué, velho. Eu espero que esse negócio duplique. Os blocos voltando, velho. Eu espero que esses carvões dupliquem, viu? Beleza, achei. Achei as madeiras que eu tava procurando. Tá aqui do lado, velho. Nossa. Nossa, tá dando uma lagadinha. Ué, meu inventário nem tá cheio. Não, perdi as madeiras. Meu Deus, mano. Que? Por que o craftsman tá fechando, velho? Ele fecha, tá igual Free Fire quando eu minimizo a tela. Caraca, velho. Bora, gente. Vamos voltar lá, deixa eu ver. Eu nem peguei as madeiras, velho. Eu nem consegui pegar as madeiras. Olha o lag. Nossa, olha o lag. Bagulho renderizando. Oxe, é Natal pra ter uma árvore de pinheiro aqui no meio. Vou ter que voltar lá tudo de novo. Ó, minha plantação tá aqui. Eu vou ter que pegar água. Eu acho que eu tinha achado água, velho. Eu tinha achado água, fui pra cá. Bora! Bora, Bill! Bora, filho do Bill! Ai, que raiva! O bagulho tá travando! Olha isso! Querem colocar barra home? Coloca aquele plugin de. Cadê o lugar, o local? Onde é que tem? Eu acho que eu me perdi do lugar lá, gente. Do. Oh. Nossa. Minha vida. Achei. Ô, Vitinho, dá minha tag aí. Dá minha tag de policial. Esqueceu de colocar em mim. Ó, só o lag. Ó, o lag.
Não tá nem lagando. Bora, Bill! Bora, filho, Bill! Já tem quantos likes na live aí, gente? Zero pessoas, zero galerinha na live. Beleza. Deixa eu ver. Ah, eu vou pegar mais madeira. Tem tal pegando muita madeira, mas só que tem, a maioria não tá vindo pro inventário. Aí quando abrir o baú vai vir um bocado. Salve, salve, Gabriel. Bora. Pessoal, vocês que estão chegando aí na live, deixando o like, deixa o like aí, quem não deixou ainda, beleza? Se inscreve no canal aí também e ativa o sininho, gente. Tá vendo esse sininho aí do lado do nome inscrever-se? Então, vocês ativem esse sininho aí que o YouTube vai estar recomendando aí os vídeos e as lives para vocês. Aqui no canal, vocês sabem, né, velho? Só tem conteúdo top, só tem vídeo top. Top do top, fino do fino, senhores. É, já tá anoitecendo. Eu vou voltar pra minha casa, né? Vou voltar. Vou voltar lá pra cidade, que nós tá um pouco longe da cidade. Ó o pôr do sol. Ó o pôr do sol, não, né? É o pôr do sol, sim. Eu achei que era a lua, o sol nascendo. Só que tá anoitecendo. Tá, eu vim por aqui. Ai caramba. Ah, a coisa é pra cá. É só eu seguir reto aqui que eu vou achar a cidade. Ai! Ai caramba. Nossa, caí. Dano de queda. Onde é a cidade, velho? Eu tô perdido. Achei, achei a cidade. Achei a cidade! Cheguei na cidade, caramba. Oi, Danzinho. Oi, Davi Gamer. Tudo bom? Oi. Oi, Andreia. Tudo bom? E aí, gente? Como é que vocês estão? Nossa, quase morri. Será que é a casa de quem? Será que é a casa do Shoyu? A casa dele ficou maneira, velho. Madeira a casa dele. Ficou madeira. Só tem madeira. Ficou top, velho, a casinha. Olha o Iago tentando fazer arte. Opa, olha o esconderijo dele. Nem. Ei, homem, você quebrou a casa do homem ali, homem. Volte pra consertar. Vá consertar a casa do homem que você quebrou. Olha lá, você quebrou lá atrás o chão, lá tá quebrado o chão, ó. Danzinho, conecta no mobilador. Meu mobilador não dá pra conectar aqui, mano. Terreno do JCraft. Os caras tá metendo um mal nos terrenos aqui, sem ordem do prefeito, meu povo, olha. Qual é o. Ui! De novo, me assustei, mano. O cara já tava com a skin, o cara agora tá com a skin do Popolgai, velho. Pelo amor de Deus, mano. Ô, cara, muda de skin, coloca sua skin normal. Eu tô me assustando já com sua skin aí. Nossa, minha casinha aqui tá ficando quase pronta, meu povo. Mano, o servidor é da série, tá ligado? E aí meio que eu não posso passar o IP pra vocês. Porque a série é uma série privada. Aí pra participar da série tem que ter os requisitos e fazer o formulário aí. Entendeu? Então, eu não posso passar o servidor. Porque é da série. E eu tô em série aqui já, na verdade. Eu tô em série. Eu tô gravando o meu episódio, só que eu tô gravando em live. Fazendo tudo em live. Opa, e aí, Dream? Gente, vocês estão vindo da onde? Vocês podem me dizer de onde vocês estão vindo? Que tá aparecendo muita pessoa, muito novo inscrito. Vocês podem me dizer de onde vocês acharam o meu canal?
Nossa, velho, tá brotando muita gente aqui na live. Muita gente nova. Tá, eu vou fazer meio que uma escada lá pra cima. Vai ser bem aqui, ó. Mentira que é o Flamengo. Eu sou flamenguista, mano. Eu sou flamenguista. Nós somos. Vocês são flamenguista? Flamengo é bom, gente. Ué! Olha lá, gente, as madeiras. A madeira duplicou, gente, olha. Olha lá. A madeira duplicou. E aí, meu mano, beleza? Opa! Ó, gente, e aí, gente, minha casa tá linda? Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Deixa eu só tacar a iluminação aqui, né? Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Pra ver se minha casinha tá linda mesmo. Tá, vou tacar a iluminação aqui do lado de fora também. Vou jogar aqui. Calma aí. Dança, seu fã. Que é isso, cara? Tamo junto, mano. Tamo junto, meu filho. Eu sou seu inscrito faz muito tempo, caraca. Ó, gente, vem, me dá uma nota aí. Dá uma nota pra minha casinha. Ficou bonita, não foi? Eu tô fazendo a parte de cima. Ela vai ter o segundo andar, gente. Por isso que ela tá assim, entenderam? Mas dá uma nota aí, ó. Minha casa aqui toda. Tá bonita, gente. Fala a verdade. Olha isso. Ai, pega. Olha lá. Ai, tá bonita, né, gente? Minha casinha. Danzinho pegou 214 inscritos. Eu peguei 214 inscritos. Mas eu não tenho 11k, gente. 11! Nossa, eu tô muito afobado, hein? 11k. Coisa boa. Tá cheio de pedra aqui, ó. Joga a versão 1.20.72. Eu vou. Depois eu vou abrir um. Algum dia, né? Eu vou abrir uma live nessa versão aí. A minha casa tá bonitona. Agora sabe o que eu vou fazer, gente? Eu vou fazer a escada. Eu vou fazer a escada subindo lá pra cima, gente. Vai ser bem aqui, ó. Calma aí. Olha lá, gente, tá vendo? Eu vou quebrar aqui. Olha como vai ficar a minha casinha, gente. Calma aí. Ai, pega, olha. Olha que coisa linda. Olha que coisa linda. Vou mostrar aqui pra vocês o que eu quero fazer, ó. Uma slab aqui, uma é outra aqui. Outra aqui. E outra ali, tá vendo? Ai! Calma aí, esse cara toda hora fica me batendo. Aí, gente, ó, ficou bonitinha. Muito bom, muito bom. Gente, eu vou mutar um pouquinho aqui e já volto com vocês, tá bom? Porque minha mãe chegou. Vai ficar barulho.
Voltei. Tava comendo. Também eu tive que desligar o áudio porque minha mãe tava aqui. Aí tava meio que um barulho, tá ligado? Eu tô de volta. Tá. Pelo que eu vi, tem que fazer meio que um L ali, né? É. Eu fiz errado, por isso que eu tava quebrando os blocos aqui, porque eu fiz errado. É só pra puxar aqui, ó. Não, na verdade já tá puxado. Daqui não precisa não. Ali, calma. E tá certo isso, velho? Ali. É dois blocos, tá? Entendi. Bora lá, gente. Na parte de baixo não precisa colocar. Tá vendo? Puxar dois blocos aqui, ó. Puxar dois blocos pra cima. Eu nem sei qual é a altura, né? Nossa, os blocos ficam sumindo, velho. Eu nem sei qual é a altura do bloco ali. Calma aí. Vocês vão ter que aguentar o meu ASMR aí de mastigo, porque eu não consigo mastigar devagar. Tipo, devagar eu consigo, mas eu não consigo mastigar sem fazer barulho. É impossível. É impossível. Beleza, gente. Mano. Pior que eu nem tô lembrado, tá ligado? Que servidor? Servidor aqui é de uma série minha, mano. Aí é privada, sabe? Aí eu não posso passar. Porque a série é privada. Tá, gente, eu acho que tá ficando a mesma coisa. Deixa eu ver quantos blocos subi. Um, dois. Eu só subi dois blocos. Não preciso subir muito mais do que isso. Dois blocos já tá bom. Tá bom. Beleza. Dois blocos já tá bom, porque se eu subir mais, vai ficar muito alto e não vai, vai ter espaço pra colocar a madeira, entendeu? Aí eu só subo aqui, ó. Faz o live jogando na versão antiga. Eu tô em uma versão antiga aqui. Essa versão aqui é antiga. Nossa, buguei. Nossa, buguei, velho. Deixa eu abrir o Danone aqui. Aí. Dananão grosso. Danonão grosso. Ah, é muito bom.
Mais tarde tá o cara aí cagando ralo. Ah, o servidor da Blaze foi instalado, GG. Tá. Eu não precisava fazer isso, mas eu fiz. Calma, eu tenho que ver a parte de trás agora. Ó, a parte da frente. Nossa, mano, essa skin, velho. Essa skin aqui, mano. Tira essa skin, pelo amor de Deus. Eu não sei como que eu vou fazer aqui, tá ligado? Mas eu não vou fazer essa parte. Eu vou quebrar aqui. Eu vou fazer só as laterais. Calma aí. Um sabre abriu uma porta. A Blaze acabou de criar aqui pra mim. Ah, o coisa. Vitinho, na hora nós. Final da live nós vê isso aí. Já tem que ir. 2 horas de live, quase 3 horas. Eu vou fazer o que der aqui, tá ligado? Tá. Karine, fecha a porta aí. Bora, gente, eu vou. Acabei de receber tag policial aqui, boa. Bora. Eu vou fazer umas partes aqui, velho, que tá. Que isso? Não sou calvo não, cara. O que o cara tá fazendo aqui do lado? Os caras estão fazendo a casinha deles aqui do lado da minha. Gol do Brasil. Agora eu vou puxar ali e descer. Tá errado isso daqui, velho. Tá errado, muito errado esse negócio.
Pronto, gente, eu só vou botar uma porta aqui no meu cercado. Bora lá. GG, gente. Essa casinha tá quase pronta, só posso fazer o segundo andar, só que eu preciso de mais madeira dessa daqui, ó. Colocar ali do lado. Eu acho que por ali tem. Acho que por ali tem. Fazer skin é fácil, só você saber desenhar um rabisco. Nossa, meu machado quebrou. Vou fazer com machado de coisa mesmo. Pegar bastante dessas madeiras. Ah, pra cá tem, ó. Nossa, tava quebrando, o bagulho parou. Ó o lag, velho. Você estudou hoje? Hoje eu não fui pra escola. Porque não disseram se tinha aula, tá ligado? Que tinha avisado lá. Aí não. Tinha avisado que não tinha aula. Ontem. Aí. Hoje não avisaram mais, tá ligado? Hoje não falaram se teve aula ou se não teve. Aí por isso que eu não fui. Porque se eu fosse e não tivesse aula, eu ia de besta. Ia voltar isso tudo. Hein? Pesar, ainda mais que a escola é longe pra caramba. Entendeu? Ah, Danzinho, joga Stubble Guys. Bogais só depois. Só depois. Vou criar um canal de games. E lá eu vou fazer algumas coisas. Pô, esse bloco aqui é bonito, hein? Gostei. Por favor, o okay, que, mano? Me joguinho. Bora. Nossa casa tá. Eu tenho 15 anos. Nossa casa tá ficando bonita, hein? Ó, tão quebrando a delegacia, velho. Bora lá, meu povo. Deixa eu ver se eu tenho alguma coisa aqui. Ó, mas bugou. Bugou aqui os itens, ó. Voltou pra mim, rapaz. Ih, rapaz. Aí eu vou ter que ir lá em cima. Deixa eu dar uma olhada. É, entendi. Eu tava fazendo errado esse tempo todo, cara. Vou consertar isso daqui. Oxi. Eu vou consertar, calma aí. Cadê meu machado? Tetu, vou fazer um machado de pedra. Esse é o Dream Mobile e ele chegou pra quebrar tudo. Esse é o Dream. Ah, eu tô mal. Foi mal aí, gente. Eu tô mal. Gente, eu tô mal. Pessoal, vocês estão pedindo pra jogar aqui. Infelizmente não vai dar porque o servidor é de uma série e o servidor é privado. Eu já fiz isso pra vocês. Eu não posso deixar vocês entrarem aqui porque o servidor é da série. E só pode entrar quem é participante da série, sabe? Um, dois, três, quatro, cinco. Calma aí. Vou te dar uma moda. Ô Vitinho, mano. Sei lá se consegue arrumar esse negócio aí pra quando a pessoa entrar no mundo ela renascer no mesmo lugar que ela. Ela saiu no mesmo lugar que ela tava antes de ela sair. Eita caramba. Porque ia ser bem melhor assim, tá ligado? Nós tá com o quê? Oba! Ai, que isso? Ó a thumb como ficou a thumb, ficou Nós tá com o bonitinho. quê? 29 likes, vou deixar o like aqui também pra ficar 30. Coisa boa.
Ah, sim. Não, mas eu tô dizendo quando sai do jogo, tá ligado? Quando a pessoa sai do jogo, ela volta pro o lobby lá, aquele lobby que a gente fez. Como é que eu vou colocar minha senha aqui? Tamo logado. Não, minha parceria não é com a Blaze de aposta, mano. Desafio para você. Não preciso, não pisar no verde. Eu já perdi já, já tava no em cima do verde ali. Eu tinha perdido. Pum, pum. Ai! Poxa, eu levei hit, como assim? Ih, é o servidor lagado. Ué, tô levando hit. Ah, por que eu tô levando. Ah, sim. A minha casinha tá ficando top. Deixa eu ver quantos blocos tem. 1, 2, 3, 4, 5. Tem 5. Agora vamos ver aqui. 1, 2, 3, 4, 5. É, tá certo. Xing-ling, ung-yung, xing-yung-himi, xing-ling-yumi, xing-ling-yung-yum-himi. Tô colocando bloco. Tá, deixa eu diminuir um pouquinho minha visão. Tá ficando assim, ó. Tá errado, velho, tá errado. Ó, vou ter que arrumar isso. Tá errado. Aí, ó, tá certo agora. Vou quebrar aqui. Pronto, tá certo agora. Calma aí. Agora eu vou puxar aqui, ó. Aí como ficou? Ficou bom. Ficou bom, ficou bom. Coisa boa. Calma aí.
Voltei, gente. Bora lá. Tava um barulho aqui, aí por isso que eu resolvi mutar. Tá, eu acho que tá muito grande, né, gente? Tá muito alto, eu subi dois. Não era pra ter subido muito. Calma aí. Ó, minha casa tá ficando linda demais, gente. Tu é doido. Quem que virou membro? Deixa eu dar uma olhadinha. Foi o Vitinho que virou membro? Deixa eu dar uma olhada. Why, sou? Que é isso aí, Zé? O que é que tá acontecendo? Quem é que virou? Ah, o Vitinho virou membro. Olha, o Vitinho virou membro. Valeu, Vitinho. Bora. Vamos terminar de fazer nossa casa. Véi, eu tô meia hora fazendo essa casa e ainda não terminei. Tipo, eu acho que eu já desde quando eu entrei. Eu vi minha casa, eu tava pegando os recursos e tô fazendo essa casa ainda. Tu é doido? Warizou, eu nem minerei ainda porque eu tenho que terminar minha casa, mas depois eu vou minerar. Bora voltar lá pra nossa casinha. Mano, roubaram as lâmpadas, velho. Muita sacanagem, roubaram as lâmpadas da cidade. Agora que eu vim reparar. Agora que eu vim perceber, roubaram as lâmpadas. Cadê Vitinho? Ô Vitinho, você tem como entrar aí pra colocar umas lâmpadas de volta, Vitinho? Que roubaram até as lâmpadas aqui, velho. Meu Deus. Os povos roubam até lâmpada do poste da cidade. É foda. Eu quero uma foda. Coitado, esse vídeo é foda. Cara, eu quero uma foda, o cara pedindo soda. Quero uma foda. Tá. Tá certo isso? Tá certo. É, mano, roubaram os postes aqui, velho. O povo não perdoa não, filho. Eles roubam até porte. Roubaram os postes. Esse lado aqui é pra mim fazer igual a esse. Tá, dois bloquinhos, vou quebrar aqui. Esse daqui do canto é pra me colocar esse daqui, ó. Ficou preso um bloco aqui, calma aí. Pronto. Calma, eu acho que esse daqui não precisa quebrar, não. Só precisa quebrar esse daqui. Que esse daqui nós vai subir dois. Pronto. Olha lá como ficou. Agora aqui a gente vai puxar. O homem é pedreiro, rapaz. Olha lá, pega. O pai é pedreiro, ó. Certinho o negócio ficou. Depois eu vou colocar essas folhas pra ficar igual. Nossa, mas essa casinha aqui tá bonita, hein?
O cara terminou primeiro que eu. O cara já terminou e eu tô aqui ainda. Tenho o quê? 3 horas de live já e eu ainda fazendo essa casa. Pois é, né, mano? Tão roubando até os postes da cidade. Como é que... Tá. Deixa minha gambiarra aí, viu? O negócio tá certo e não mexe em nada não, filho. Vem pra cá, só quer falar mal das minhas coisas, rapaz? Deixa meu negócio aí. Prontinho, gente. Olha como tá. Olha como tá a nossa casa. Tá lindona. Aí aqui eu vou fazer a mesma coisa, tá vendo? Calma. De novo, o Zé Vitinho tá rico, não é, mano? Tá cheio de dinheiro. Ó. O que é que eu faço aqui? Vi que tá certo ali, eu puxo aqui, dois aqui, subo um, aí eu puxo dois aqui, subo um. Tá certo isso, gente? Eu acho que tá torto. Não tá certo. Não tá. Como isso, velho? Como não tá certo? Como assim, cara? Calma. Um, dois, três. Tem três aqui. Ah, entendi. Eu acho que eu tenho que quebrar o do canto. É porque eu tô confundindo com as madeiras. Calma aí, eu vou fazer tudo certo aqui. Pronto. Aí eu vou fazer nesse mesmo lado aqui, ó. Pega agora, pega. Eita! Aí, ó, tá vendo? Aqueles dois lados ficou faltando porque eu tenho que pegar madeira. Ah, rapaz, pega. Agora eu vou ter que pegar mais madeira. Deixa eu ver o que ele falou. Não é essa, não, não é essa. É madeira de carvalho, né? Essa daqui. É madeira de carvalho. A madeira sumiu, homem. Se eu abrir o baú, ela vai vir, ó. Olha lá.